Hyundai está preparando um arsenal de projetos e nós aqui do Carros e Máquinas estamos aí apresentando essas projeções que poderá fazer parte do portfólio de vendas da Hyundai a partir de 2023. Olá, sou o C. Martins, bem-vindo ao Carros e Máquinas. Aproveite e se inscreva para receber notícias, informações e lançamentos no mundo automotivo. Como vocês estão observando aí nas imagens, a Hyundai promete entrar com tudo no mercado global de picapes, com força total. A prova disso é que, além do modelo Santa Cruz, que terá construção em monobloco e porte intermediário, a marca também desenvolve uma caminhonete de tamanho médio, construído com chassi separado da carroceria. A novidade estreará aí por volta de 2023 e terá a missão de enfrentar a Toyota Hilux, a Ford Ranger, a Volkswagen Amarok e a Nissan Frontier. Detalhes ainda são desconhecidos, mas já é possível ter uma ideia de como poderá ficar esse novo projeto de picapes através dessas projeções que vocês estão observando. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Será que a Hyundai irá conseguir concorrer de frente com todas essas picapes que já estão aqui no mercado brasileiro e também em vários países do mundo? Bom, isso é uma boa pergunta, então vamos aguardar quando for lançado para ver de fato como será esse novo projeto de picapes da Hyundai em todo o mundo, inclusive aqui no Brasil. Agradeço a participação de todos vocês, peço que se inscrevam Carros e Máquinas para sempre estar antenado nas notícias e informações do mercado automotivo, lançamentos, enfim. Muito obrigado, pessoal, valeu!